fuck's going on with this mic shit? Tá aí o Axl Rose com aquela bermudinha, para quem aprecia o traseiro do rapaz fica mais legal. Mas também é o seguinte, observe que aqueles pneus e a barriguinha já deixaram de ser hipóteses há muito tempo. Eu acho que ele vai perder uns quilinhos nesse Rock in Rio, do jeito que ele tá correndo para lá e para cá. Já saiu 4 vezes e voltou durante o show. Saía e voltava.